Meu nome é Maria Helena Barbosa, eu trabalho no período vespertino no Colégio Estadual Presidente Roosevelt com os sextos anos, sétimos anos e oitavos anos na disciplina de História. O conteúdo trabalhado com os sétimos anos é a Idade Média. Seria a divisão da hierarquia é, numa sociedade estamental onde existem os que oram, os que trabalham e os que guerreiam. O público-alvo desse trabalho são alunos que têm, em média, 11 anos de idade. Para eles é bastante difícil de conceber uma sociedade diferente da que eles estão trabalhando e vivendo. Então, quando você fala que existia uma hierarquia onde pessoas só trabalhavam, só oravam ou só guerreavam, para eles fica muito complicado de ser é, desenvolvido esse, esse pensamento, né? essa, essa construção de uma outra sociedade. O objetivo do trabalho tinha para que eles conseguissem fazer um acordo na cabecinha deles mesmo de como que eles colocariam essas pessoas se elas estivessem vivendo hoje no nosso no nosso tempo presente. Os conceitos desenvolvidos durante esse trabalho foram os de sociabilização, foram as questões das hierarquias, a, a sociedade que trabalha, a sociedade que reza, para que os alunos tivessem conseguissem fazer uma definição de tempo histórico e de momento histórico a ideia era eles realmente conseguirem fazer a construção do conceito do que era viver em sociedade na idade média a metodologia utilizada para o projeto que ligava a idade média ao jogo de xadrez ela começa pela aula expositiva com o quadro canetão com as explicações de praxe e com os alunos na maioria das vezes só ouvindo então assim que eu fiz a aula expositiva, eu montei um caça palavras com palavras-chaves. Essas palavras-chaves é, tinham uma determinada pergunta e um, uma uma palavra que responderia seria como se fossem procurar conceitos da Idade Média. Eu os levei à biblioteca. Então um ajudava o outro. Achei essa, achei essa, mas por que essa resposta? Depois nós voltamos para a sala de aula com esse caça palavra montado. Fizemos uma espécie de correção e discutimos alguns até não mas isso não não é isso isto esta resposta seria esta apesar desse andamento todo ainda estava ficando complicado deles conseguirem entender essa ideia de idade média foge muito da realidade deles então eu passei um videozinho que tem no portal do dia de educação que é do Ricardo Coração de Leão aí eu apresentei as cruzadas para eles o que também era uma coisa bastante difícil de assimilar, porque tinha todo o conceito de religiosidade, a Igreja Católica, o discurso do Papa Urbano II, a ideia de que as pessoas matavam em nome de Deus, que iam para a Terra Santa para reconquistar um, um território que ficava totalmente longe do local de origem de onde eles partiam. Então, é, a partir dali, eu tentei trabalhar com eles a questão da peste negra. Que é trazida nesses navios que vem do Oriente e que também para eles foi uma coisa assustadora. Usei para isso também um videozinho de nove minutos sobre a peste negra. Usei também textos onde, eu, onde tinha relato, é, uma espécie de interpretação sobre a peste negra com relatos de época. Ainda assim eu não estava conseguindo o meu intento e nós já estávamos há várias aulas trabalhando isso. Então eu acabei vendo alguns alunos no pátio da escola jogando xadrez. Eu me detive alguns minutos olhando para eles e eu acabei percebendo que as peças de xadrez iam se encaixar perfeitamente no que eu queria que eles compreendessem. A ideia não era que eles decorassem em nenhum momento, ah, o servo é o que trabalha. O servo é o que não tem direito. Eu queria que eles compreendessem as relações sociais existentes dentro desse período histórico. Levei o jogo xadrez para a sala de aula, fiz todo aquele levantamento de quem sabe jogar xadrez, quem não sabe, e colocando o aluno que sabe com o aluno que não sabe. A partir desse momento, eles não podiam mais chamar as peças de pelo nome que eles conheciam. Mesmo os que não sabiam jogar, havia o um manual na caixinha com as regras estabelecidas, mas por exemplo, eles não podiam chamar o peão mais de peão, o peão seria o servo. A torre não seria mais a torre, seria o castelo. O cavalo não seria mais o cavalo, ele seria o cavaleiro, e o bispo não seria mais o bispo, ele era o clero, e o rei e a rainha poderiam ser chamados de senhor e senhora feudal ou de rei e rainha. E a partir disso eles começam a fazer uma construção. Uh, por que, que o peão não anda mais do que duas casinhas? Por que, que o, a torre tem uma mobilidade maior? Né? Por que, que o cavalo anda em L. Então eles começam a perceber as relações sociais existentes, quais eram os direitos que cada um tinha naquela, naquele momento, na Idade Média, eles começam a, eles mesmos, a questionar isso. E aí chega um momento em que um questiona. Por que, que a rainha tem tanta mobilidade? Por que, que a rainha anda tanto assim se as mulheres na Idade Média não, não tinham direito, se as mulheres eram vistas como seres inferiores ou pecadoras, se o pecado era tão é, provocativo na Idade Média? Então, eles mesmos começam a se questionar. E esse é o objetivo do trabalho. Então, eles conseguem entender que aquele momento histórico foi fruto de seu tempo, mas que tinha umas regras pré-estabelecidas e que era seguida por toda a sociedade. A avaliação foi durante todo o processo. Como foram várias aulas, eu criei uma espécie de tabela, onde além de fazer a chamada para ver qual deles estava presente, eu via qual deles estava realmente participando. Então eu passava de grupo em grupo. O primeira avaliação foi o trabalho com as cruzadas. Então eles fizeram as cruzadas, eles mesmos corrigiram, eles entregaram e houve uma avaliação ali, que era uma participação, porque foi um trabalho em grupo na biblioteca. A segunda avaliação se deu durante o processo de aprendizagem do xadrez, porque metade da sala sabiam, a outra um terço, a outra nem metade. Esse também foi um processo de avaliação, porque eles tiveram que trabalhar de novo é, em grupo, de novo em dupla. E o terceiro processo de avaliação foi um processo de avaliação escrito, onde cada um deles tinha que escrever o que ele tinha entendido. Então, por exemplo, uma das alunas ela escreve assim. A torre seriam os castelos, os feudos, onde moravam os reis, os senhores feudais e suas famílias. Os castelos eram onde os reis se escondiam contra os ataques inimigos. No xadrez, a torre é uma peça importante porque anda na vertical e na horizontal, de casa em casa. Outro aluno vai dizer assim: a rainha era a mulher do rei. Por mais que pareça que ela tinha muito poder no jogo de xadrez. Ela sabia fazer muita coisa, mas na Idade Média ela não tinha tanto poder assim. Então, essa era a ideia da avaliação. Essas aqui são algumas que eu separei e que fazem com que a gente perceba que eles não construíram um conhecimento fechado e engessado, e sim a sua própria ideia do que seria a Idade Média, dentro, obviamente, do que se esperava que eles construíssem. Os recursos didáticos utilizados para o projeto a TV pendrive, a biblioteca da escola que foi utilizada para pesquisa para resposta das palavras cruzadas e a, o jogo de xadrez que seria a base de todo o projeto. O resultado final do projeto foi extremamente significativo, porque os alunos eles não decoraram, eles acabaram aprendendo o conteúdo, e é o tipo de trabalho que pode ser feito em qualquer escola, basta que seja colocado em prática. E seja disponibilizado o tempo. Não adianta você pensar que você vai conseguir fechar esse projeto em quatro aulas, porque você não vai, você tem que fazer toda uma caminhada. Mas ao invés de você sair, e você sai do lugar comum, você sai daquela aula quadro e, giz, e a concepção do que eles teriam que compreender é a mesma. Eles vão compreender no final do projeto tudo o que se esperava que um sétimo ano, numa faixa etária de 11, 12 anos, conseguissem compreender. Neste registro de classe você conheceu a professora Maria Helena e uma metodologia interessante na disciplina de História. Que tal contar a sua experiência em nossos próximos programas?